Glória a Deus. Que Deus te abençoe, te guarde, te proteja. Deixa eu te falar algo da parte de Deus. Sabe por que o inimigo, ele tem uma fúria tão grande contra você? Sabe por que o inimigo também já levantou muitas pessoas contra você? Tô falando aqui, eu tô todo arrepiado. Eu estou sentindo a presença de Deus. Sabe por que a fúria do inimigo é tão grande contra a sua vida? Porque eu vejo cada laço que o inimigo tentou fazer contra você, Deus chegando primeiro e cortando. Cada laço que o inimigo tentou fazer contra você, tudo preparado. Eu vou falar algo para você, isso aqui é a revelação. O Senhor falou em meu coração que eu iria orar por alguém. Que esse alguém, e é você, tem um cuidado muito grande. Que teve dias que você dormiu e você nem imaginava que no dia seguinte, na manhã seguinte, já havia um laço todo pronto. Eu tô falando aqui, tem gente se arrepiando aí. Um laço todo pronto para acabar, para destruir tudo na tua vida. E Deus enviou um anjo forte. Deus enviou um anjo forte com espada desembainhada. Aleluia. Deus enviou um anjo forte com espada desembainhada indo na tua frente, cortando todo o laço. E foi um dia que você achou que estava tudo normal. Meu Deus, eu estou sentindo muito forte a presença do Senhor aqui. Foi um dia que você acordou, mas você orou. Você acordou, você orou. Eu estou todo arrepiado, não sei se dá para você ver. Você acordou, você orou, você achava que estava tudo normal. Mas aquele dia seria o pior dia da tua vida. Mas Deus mandou um anjo. Deus enviou um anjo e esse anjo cortou o laço. Esse anjo cortou o laço do inimigo que iria te derrubar. Levante uma das suas mãos onde você está e dá glória a Deus. Digo obrigado, Senhor, porque tu és fiel na minha vida. Agora escreve aí nos comentários. Obrigado, Senhor, porque tu és fiel na minha vida. Escreve nos comentários. O nome disso é legalidade. Obrigado, Senhor, porque tu és fiel na minha vida. Estou abrindo aqui a Bíblia. Estou abrindo aqui, estava em uma palavra, mas Deus tocou meu coração para orar aqui agora. Salmo 121 com você. Salmo que diz que Deus não deixa que você tropece. Não deixa que você caia. Aleluia. Você que está entrando aqui pela primeira vez nessa madrugada, que o nosso Senhor Jesus te abençoe. Que Ele seja o seu amparo, teu socorro bem presente. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo. Você observou que aqui não é sobre religião, aqui não é sobre placa de igreja, aqui é sobre Deus e sobre a sua palavra que está aberta aqui na minha frente. Eu vou orar por você agora. Se você diz assim, Bispo, ore, mas continue orando porque realmente eu sinto que o inimigo tem fúria contra a minha vida. Então olha o que você irá fazer. Olha aqui abaixo, você verá a palavra inscrever-se. Quero que você clique, por favor. É gratuito, você não vai pagar nada. No exato momento que você clicar, seu nome completo será escrito, registrado nessa corrente de oração. Aí a partir desse momento, sempre que eu entrar aqui para orar, eu vou orar pela sua vida. Tá bom? Tá certo? Peço a todos também que cliquem no símbolo do gostei. Vou preparar o fundo de oração. Salmo 121 pronto aqui, aleluia. Um salmo muito forte, mas eu queria fazer um pedido a você. Antes de eu começar a orar o Salmo 121, você poderia compartilhar essa oração com 5 pessoas? Você poderia fazer isso? Clique aí abaixo em compartilhar e compartilhe com 5 pessoas. As primeiras 5 pessoas que Deus te mostrar no WhatsApp. Eu espero muito que elas entrem aqui no momento que nós estivermos orando o Salmo 121. Cada versículo, são 8 versículos. Vamos orar 3 vezes. Cada versículo que nós orarmos, Deus vai dar uma vitória para a nossa vida. Compartilhe aí com 5 pessoas. Vamos orar.
em nome do Senhor Jesus. Eu quero que você, com muita fé no seu coração, declare comigo cada palavra, cada versículo do Salmo 121. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dorme nem dormita o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Ore comigo mais uma vez. Eleva os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dorme nem dormita o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Ore comigo a terceira e última vez, representando Pai, Filho e Espírito Santo. Elevo os olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Não dormitará aquele que te guarda. É certo que não dorme nem dormita o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo mal. O Senhor guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Com muita fé no seu coração, ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém, diga graças a Deus, glória a Deus. Uma direção para você que acabou de entrar aqui no momento da oração: Deus é contigo e está te guardando. Você que acabou de entrar no momento da oração, clique na palavra inscrever-se para seu nome ser registrado. Eu entro aqui 3 vezes ao dia, as 3 vezes eu vou orar por você, tá bom? Peço a todos que compartilhem essa oração, clicando aí em compartilhar. Compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. E aqui abaixo, no primeiro comentário, está o link do meu WhatsApp. O meu WhatsApp, não é da minha equipe. Se você não está ainda, clique, faça parte, porque em algum momento Deus vai me usar para mandar algo para você. Tá bom? Tá certo? Dorme com Deus e acorde com Ele. E assim que você acordar, venha para a oração. Quem começa o dia orando, terminará o dia agradecendo. Eu já te disse que te amo hoje,
Te amo, ovelha querida. Que Deus te abençoe.